Sim, meus amigos, Quadrinhologia BR voltando com mais uma Graphic MSP, esse selo maravilhoso, com personagens maravilhosos, com escritores maravilhosos, com formatos maravilhosos, é tudo uma maravilha. E sim, meus amigos, com certeza você conhece alguma coisa da Turma da Mata. Sim, é verdade, eu sei que é um grupo bem desconhecido do Maurício de Souza, mas com certeza você já, quem nunca comprou aquele molho de macarrão, né? Aquele molho de tomate, aliás, que tem um elefante da Turma da Mônica. Elefante na panela faz um molho, sim senhora! Ô Mônica, o elefante da panela é esse aqui, ó. Nada disso, eu quero o elefante mais amado do Brasil! Pois é, a Turma da Mata tem o Jotalhão. O Jotalhão é um dos personagens principais, se não o principal, nessa HQ aqui e nessa Turma da Mata, que é sensacional e é o personagem favorito de um certo babaca que tá aí se vangloriando, porque vai pra Comic Con aqui, mas eu tenho a Turma da Mata e ele não conseguiu comprar. Eu tinha que fazer alguma coisa, né? Nós tínhamos que nos vingar de alguma forma. Cada um se vinga, cada um chora por onde sente saudade. Aqui nós temos uma história muito bacana, cara, eu até digo a vocês, viu? É de longe a MSP que mais se distanciou do material original e se distanciou de um jeito muito bom, porque aqui nós temos a Turma da Mata quase que super-herói, sabe? É uma história diferente. Até digo, isso aqui devia ser publicado pela Marvel, não pela MSP, porque a história é muito boa. Então nós temos aqui o roteiro do Arthur Fujita, o traço que, nas palavras do Guilherme Briggs, né, do virtuoso Roger Cruz, e também as cores, que são extremamente importantes nessa arte, do Davi Cali. Com relação ao roteiro, o roteiro, eu achei um pequeno defeito nele. É porque, como a MSP ela tem um limite de páginas, o roteiro ficou meio corrido, sabe? Você consegue perceber que eles tiveram que correr para terminar naquelas páginas. Se a história tivesse um pouquinho mais de tempo, sabe? Se tivesse, sei lá, 2 volumes aqui, isso com certeza seria uma história grandiosa. Talvez seria a melhor MSP de todas se tivesse um pouquinho mais de tempo para ser trabalhada. Mas assim, mesmo assim, o roteiro é impecável. O roteiro é muito bom. É muito bem escrito essa HQ. O Rei Leão, na verdade, né? Ele descobre aquela mina, uma mina de metal, um metal raro, tal. Lembra até o Vibrânio, assim, né, das lendas de Wakanda, da Marvel. Então, e ele começa a explorar aquilo e a população começa a ficar meio pobre, né? E aparece uma Turma da Mata, que são meio que revolucionários que estão ali camuflados, né? E a Tanajura, ela se infiltra no meio do reino e encontra com o Jotalhão. O Jotalhão que é escravizado e ele faz serviço lá para o reino, né? E quando a Atanajura é encontrada junto do Jotalhão, o Jotalhão é tratado como um traidor. E ele foge e se junta à Turma da Mata, encontra o Coelho Caolho. O Coelho Caolho que é amigo do Jotalhão de muitas datas e ele sente uma amargura porque o Jotalhão ficou muito tempo afastado e tudo mais, foi escravizado. Mas o roteiro é sensacional, né? Quando a Turma da Mata se reúne, nós já temos o Leão II tomando conta do reino. E eu não vou falar muito porque tem uma reviravolta muito importante nessa história envolvendo esse rei. Mas assim, o roteiro é muito bom, é muito bem escrito. Com relação à arte, como o Guilherme Briggs chamou o Roger Cruz de virtuoso, eu diria mais, cara, ele é talentosíssimo, cara, porque a arte é sensacional. E essa arte, se não bastasse ser boa, as cores do Davi Kalil casaram de um jeito absurdo nessa HQ. Eu sinceramente vejo a arte dessa HQ, as cores aqui. Ah, Chris Petter fez cores maravilhosas em outras HQs. É verdade, aquelas cores do Bidu são incríveis, mas eu vou ser sincero com você, velho. Com relação à colorização, essa aqui pra mim foi a melhor colorização que as MSPs fizeram. A colorização é muito boa, casou perfeitamente com a arte, casou perfeitamente com o roteiro. Nota pra essa HQ, eu vou dar nota 9.3. É uma HQ de muitíssima qualidade, é uma MSP muito boa. Lembrando que saiu em 2 formatos, né? A capa cartonada, que é essa que eu tenho nas mãos, e a capa dura, né? R$10 mais cara. Eu tô pegando as cartonadas porque eu comecei pegando cartonada, então tô terminando com cartonadas. E é isso aí, gostou dessa resenha? Gostou da Turma da Mata, você conhece a Turma da Mata, você gosta do selo MSP, gosta das coisas de Maurício de Souza, deixa aqui nos comentários, a gente gosta muito que vocês comentem esses vídeos e deem as suas opiniões. Aqui do lado tem vídeos maravilhosos gravados por nós aqui do Quadrinhologia, tem muita coisa, vê aí também na playlist, tem muitas playlists, tem coisas bacanas para vocês assistirem aí. Assinem o nosso canal, vamos chegar a 2.000 inscritos, se nós chegarmos a 2.000 inscritos até o fim do ano, vai ter um sorteio muito bacanudo para vocês. Se nós não chegarmos, não tem sorteio, tá? Temos que chegar até o final do ano. Se chegarmos em janeiro, não tem sorteio. Então, divulga pro teu amigo, espalhe por aí que você assiste a Rede Vida, ou melhor, que você gosta do Quadrinhologia. É isso aí, esse foi o Turma da Mata e eu tô feliz demais com essa história maravilhosa.